E fala aí pessoal, beleza com vocês? Voltando aqui com a nossa saga parte 2 da Exploradores do Despenhadeiro, missões infinitas aí em Genshin, é sempre assim, mano, me dá recarga aí do amor. Cara, a gente vai ativando isso aqui, mas sei lá, né, eu tô com carga, mas parece que eu vou ativando e parece que tem que ativar. Enfim, eu tenho que achar Zingyon, né, se não me engano, mas cara... Eu tô triste, velho, porque parece que tá vindo aí uma tempestade na cidade. A luz pode cair, eu posso perder o episódio, porque o OBS é assim. E que desgraça, hein, mano. 1 hora e meia editando vídeo, mano. Eu preciso urgentemente melhorar meu computador, que tá uma lástima. Eu vou tentar parar de perder tempo, mano. Porque, além da gente ter essa missão, tem a principal dos Arcontes, né? Que até agora a gente não desenrolou. Mas bora lá, mano. A gente vai na alegria, na calma, na parcimônia. Achamos ela já. É você, chefe, você está aqui. Jinwoo pediu uma coisa. É todo aquele discurso sobre segurança de novo, não é? Já estou farta de ouvir. Eu cresci nas minas também, o que eu não saberia sobre perigos aqui embaixo? Quanto a quaisquer coisas desconhecidas, os veteranos sempre usam sua experiência para julgar se elas são perigosas ou não. E no final, eles usam os resultados para provar suas experiências. Estou farta da arrogância deles, tenho certeza de que se sente da mesma forma como um aventureiro experiente, não é? Mano, tá com a cara que essa mulher vai morrer, não sei porquê. Aí, mas ninguém morre no Genshin, né? Só o Jinpei. É Jinpei, nem lembro não. O Tepei. A Yushi uma vez tentou convencer você a deixar de escalar a espinha do dragão com a velha desculpa sobre segurança. Se você tivesse parado seus passos por causa desses discursos, você teria perdido muitas aventuras incríveis. Tudo bem, pare de tentar me convencer, eu não quero discutir com você sobre o quão estúpido podemos apenas mudar de assunto. Veja, no momento estou estudando o terreno por aqui para desenhar melhores nossos mapas. Nossa, acho que eu li errado. É só que, enquanto explorava antes, descobri que o caminho em frente está bloqueado por algo estranho. Se você pudesse tirar algumas amostras ou foto disso, tenho certeza que tanto o Ministério dos Assuntos Civis quanto a Guilda dos Aventureiros ficaria bastante satisfeitos. Eu sou com vergonha de dizer, mas o meu aparelho fotográfico quebrou enquanto eu descia nas minas, então eu só posso contar com você agora. Além disso, existem alguns outros lugares aqui, e aqui encontrei os rastros dos ladrões de tesouro nesses locais. O quê? O Paimon não está entendendo nada do que você está falando. Você simplesmente desenhou um monte de X e linhas. É apenas um hábito meu, eu sempre esqueço que nem todos nascem com o instinto de um cartógrafo. Mas não tem problema, eu irei com vocês e mostrarei o caminho. Podemos começar por qualquer um desses poucos locais. Nesse caso, vamos. Caralho, tá meio estranho, né? Agora, o enredo aí... Quem apareceu o V pra eu... Ué? Ativou uma outra missão a mais. Mano, nem eu boto fé. Eu acho que é fanfic. Nem fudendo. Ai, caralho, mano. Nossa senhora, as missões estão se estendendo, cara. Tá, primeiro contato com miasmas. Investiga os arredores misteriosos com Zikion e tire fotos relacionadas à lama preta. Nossa, cara, é lá em cima. Que loucura, né, mano? Parece que as coisas estão se revelando aos poucos e mesmo assim não é o suficiente. Cara, como é que eu chego lá em cima? Caramba, né? Tô dando meus giros, mano do céu. Quase caí lá embaixo. Pô, tinha que ter um caminhozinho mais da hora, velho. Será que eu subo na corda? Nem fudeu. Escadinha, finalmente. Tá fazendo falta uma escada aqui. Então, um observatório. Cara, esse cristal aqui, né? Eu já posso fazer o primeiro upgrade no cristal. Porra! Aí é da hora. Cara, vai na calma. Ai! Tinha que ter um vãozinho, né? Tá. Tem que tirar foto, o que tem que fazer? Porra, vou adentrar aqui o casulo dos inimigos. Nem sei o que eu tô falando, mano, eu tô com sono. Tô cansado, porra. Cara, eu fico muito triste, 1 hora e meia editando vídeo, cara. Tipo, não é editando, é renderizando. O pior de tudo é renderizar. Aí é foda, até slime aqui enchendo. Esse slime do Jota tá meio diferenciado. Ué? Isso. Ué? Será que aparece certo quando é pra tirar foto?
Era qualquer take. Isso parece ser aquela coisa tenebrosa que vimos mais cedo. Você já viu isso antes? Claro, e Jin-woo nos disse para avisá-la para ter cuidado, mas você não nos deu ouvido. Ah, não, monstros estão vindo. Monstros não, né? A turma do abismo. Não é qualquer monstro. Cara, se tu. Oxe, a mulher tá atacando sozinha, cara! Juro! Eu tava apertando o botão de dash e a Yaka atacando. Quem foi isso? Ó, de novo! Por que eu não posso dar dash aqui? Ai, eu tô nessa porcaria, velho. Ai, que maravilha. Só que é um bagulho nerf de Ayaka, hein? Tá nerfado. Oh, caralho, não dá pra dar dash, velho. Que viagem. Porra, meu, agora tu inventou um negócio meio satanizado. Esse deve ser o segundo lugar. Onde está? Bem, não importa com a. Ué? Ganyu? Por que que a Ganyu parece o Batman? Quem está aí? Vocês viram isso? Não, não vi nada. De qualquer forma. Que? O homem não está fazendo muito barulho. Ah, mandou pra irmão calar a boca, né? Isso é o sonho de todo mundo, né? Paimon às vezes é irritante que é desgraça. Levar para o acampamento ocupado pelos ladrões de tesouro, tá. Cara, vou precisar um grandão aqui, mano. Que viagem é essa aqui? Minério de Lumen. Será que o minério eu consigo fazer no quests? É, eu consigo fazer no quest. E aí? E essa aqui eu já posso. Ah, a missão dos Arcontes liberou, mano. Vamos deixar pra fazer ela no próximo vídeo. Agora eu já tô aqui nessa. Nessa aqui muito louca, já tô nas parte 2. São os ladrões de tesouro, parece que eles prenderam alguém. Eu acho que você está superestimando a coragem deles. Quem prendeu? Acho que é o cara de Fontaine, né? Não, é um outro ladrão, parece. Caralho. Outro portão desse. Socorro, me ajuda, estou aqui. Ufa, obrigado por salvarem minha vida. Clitofo, eu já vi esse ladrão de tesouro. Espera um pouco, eu me lembro de você. Você é Toclifo? Eu falei Clitofo. Aquele cara da mina. Ah, o quê? Não, não sou eu. Eu não vendo remédios falsos. Eu sou Clitofo, sim, mas não o que se envolve na venda de farmacêutico, senhorita. Então os remédios que você vende são falsos? Não, nem pensar, os remédios que eu vendo são 100% verdadeiros. Você viu os mineradores, eles tomaram o remédio e se sentiram ótimos. Mas você disse que Clitofo não vendia remédios? Assim, isso foi após a vida como comerciante de medicamentos acabar. E tudo acabou quando aquele Toclifo vendeu remédios sob uma identidade falsa. Que? Toclifo e Clitofo? Nossa, cara, deu tilt na mente! Ele usou um nome falso para comercializar os remédios e arruinar minha reputação, e por isso que eu desisti de vender remédios. Foi capturado por um bando de ladrões de tesouro pouco tempo depois de ter trocado de carreira. Mas sim, aquele charlatão é desprezível. Sim, ele é péssimo, ele só queria enganar o que estava no mesmo negócio que ele. Qual era o nome falso do Toclifo mesmo? Clitofo? Ah, não, Clitofo não é um nome falso, é um de verdade. Isso não quer dizer que o nome Toclifo é falso? Não, espere, sim, ele usou o meu nome indevidamente, por isso Clitofo também é um nome falso agora, entenderam? Ih, então faz assim que Toclifo se tornou um nome verdadeiro? Que vergonha. Por quê? Você confessou sem sequer termos que nos esforçar. Vamos levá-lo de volta aos Minilife, provavelmente tem muitas perguntas para ele. Ou podemos cuidar dele aqui mesmo. O quê? Ei, não é hora de fazer piadas. O pai achou engraçado. Mas nesse que é rio, eu. Não é engraçado. Na verdade, não é engraçado porque o assunto está prestes a ficar sério. Espere, não é hora de fazer interrogatórios. Não sei quanto a você, mas não quero sair por aí levando um ladrão de tesouro apavorado de medo, mas não importa. Vamos levá-lo de volta ao acampamento primeiro. Ei, me leve junto, serei útil para vocês. Digo, como pode ver, fui expulso dos ladrões de tesouro. Agora sou um cidadão respeitável novamente. Porra! Então, isso é ser um cidadão respeitável para você? E quais são suas habilidades mesmo? Consigo fazer explosivos? Não eram remédios falsos? Eita, apareceu um negócio lá, mas sumiu. E os explosivos não são falsos?
Não, eles são de verdade. Não tenho a liberdade de te incluir na equipe quanto à forma de lidarmos com você. Jinwoo deve ser a melhor para julgar isso, mas imagino que ela te entregará os minilive. Porém, ficaremos de olho em você. Todos os ladrões de tesouro não são confiáveis, mas menos aqueles que vendem remédios falsos. Qual é? Eu não faço mais isso. Tá. Já sabemos. Vamos mandando. Que aconteceu aqui, cara? Ó, a luz piscando, mano. Porra, mano. Ai, cara. Enquanto isso, a legenda falando aí, eu não tô prestando atenção. Foda-se, tô procurando os cristais. Pô, tô três aqui, mano, mas. Deve ser lá num outro canto. Bom, tá. Seguir reto aqui. Qual que é o meu próximo objetivo? Conheça novas pessoas enganadas, alguns bandidos. Tá. Caralho, que viagem é essa aqui, mano? Esses efeitos loucos. Agora sim, comeu uns cogumelos, hein? Nossa senhora, tio. Explodiu tudo. Cara, como eu odeio essa slime de energia. Eu chamo de slime de energia, não sei o nome dela. Eita, que isso? Vocês de novo e vocês. Que? Soltaram o Pitufo? O Paimon também queria perguntar isso. Vou usar o fora daqui. Ai, caralho. Uma musiquinha de combate, mano. Muito bom, Julinho. É um canhão enorme nas proximidades. Esse é um canhão de mole montanhas que nós mineradores. Blá blá blá. Posso mirar que nem o Deinazuma? Mecanismo de travamento ainda não enferrujou. Na verdade, parece que foi lubrificado. Parece que alguém fez a manutenção mesmo depois que a mina foi selada. A culatra também parece inteira. É só que o mecanismo da proteção está travado no momento. Do que ele está falando? Os túneis à frente foram selados com pedras grandes quando os mineradores foram evacuados. Parece que é aí que vamos precisar usar esse canhão novamente. Mas sem nenhuma bala, os canhões, por maiores que sejam, são inúteis. Precisamos encontrar munições primeiro. Não fale como se não soubesse disso, senhor sabe tudo. Há um armazém nas proximidades que deve ter algumas bolas de canhão. Espero que os mineradores não tenham levado as bolas na retirada. Então vamos agora. Sim, vamos. Tá, beleza, mano. Pra que lado é o armazém agora? Vou seguir aqui por baixo. Ah, fuck. Eu não vi que era a direção. Pra falar a verdade, eu pausei o vídeo porque tava passando trem e acho que a luz tá piscando, mano. Puta que pariu, mano. Eu vou arriscar gravar essa porra. Ah, mano, eu tô vendo que eu vou perder um episódio de Genshin. Eu devia parar de gravar, mas foda-se. Vivendo a vida perigosamente. Tem um papel ali. Esse deve ser o local. Ah, o portão está trancado. Parece que vamos precisar usar duas chaves ao mesmo tempo para abrir o portão. Ah, vamos lá. Por que vocês de Lewis são tão sérios com as coisas mais bobas? Achei que deu conversa fiada. Está vendo aquele aviso colado perto do portão? Isso significa que pelo menos encontraremos bolas de canhão lá dentro. Bem, isso é uma coisa, mas ainda não sabemos se os detonadores foram bem preservados ou não. Ainda não é hora de ficarmos aliviados. Oh, ótimo, esse cara daqui é otimista, já que você não faz nada, pelo menos fecha o bico. Oxi, é sério, o que eu estou fazendo ouvindo o ladrão de tesouro duvidar de nós à torta e à direita? Enfim, precisamos arranjar uma maneira para abrir o portão primeiro. Pois é, parem de brigar, vocês dois. Está bem, vamos continuar. Talvez Jinwoo saiba como abrir esse portão. Puta bosta, mano, estaremos bem ocupados depois de abri-lo. Teremos que ativar um dispositivo de sinalização para abrir a culatra. Jinwoo disse que deve haver um ponto de observação para a equipe de demolição com vista para o canhão, que poderíamos ajustar o sinal de lá, nos permitindo desbloquear o canhão a uma distância segura. Sério, cara, que o jogo tá me fazendo indo e voltar. Ai, cara, que chato, mano. Ai, isso é muito chato, cara. E eu aqui, querendo, gravando essa porra, e eu tô com medo da luz se falecer, mano. Eu devia comprar um no-break em vez de melhorar meu computador. Pelo menos é mais safe. Nossa, quase fui falar com o NPC mulambo ali. Tudo isso graças a você. Por favor, pegue isso. Obrigado. Ah, vamos lá. Não há necessidade de ser tão educado. Cara, minha língua tá zoada pra ler. Quero dizer, é Kediv que está nos patrocinando. Ó, esperem. Shhh, melhor ficarmos quietos pra que aquele erudito mesquinho de Sumero não nos ouça. Me desculpe, vamos procurar por Jinwoo. Podemos aproveitar a experiência dela pra encontrar as respostas às perguntas que aparecem no caminho.
Sabe, Jin-Woo não gosta de falar sobre isso, mas assim como você, é famoso por suas façanhas na Espinha do Dragão. Ela também era uma figura famosa nas minas quando era jovem. Ouvi dizer que ela ajudou a guiar o grupo de busca dos Minilith, que eles salvaram muitas pessoas. Ainda assim, essas coisas estão no passado agora, por isso não mencionarei muito. Ou então ela ficará irritada novamente. Tudo bem, não lhe prenderei mais aqui. É, bora falar groselha aí. E acabou. Mas acho que não acabou, né? Será, galera? Eu vou falar com ela aqui, mas se acabou, acabou, velho. É isso. Ah, vocês voltaram. Clitofo? O que você está fazendo aqui? É, bem, você conhece esse sujeito, Jim? Sim, ele costumava vender remédios falsos acima das minas e ele saía por aí anunciando um tal remédio para homens de verdade, até que os trabalhadores compraram e descobriram que era só geleia de Valber. Bem, não que fosse perigoso, era barato e bem gostoso. Também eram guardados em gelo, então, de certa forma, uma opção muito melhor do que comprar bebidas lá longe na cidade. Então você acabou se juntando aos ladrões de tesouro, não foi? Bem, você poderia dizer que, de certa forma, sim. Como você sabia que ele. Ah, você tem muito que aprender, pequeno. Eu não passei uns 20 anos e poucos anos da minha vida nessas minas por nada, sabe? Você pode lavar a sujeira do seu rosto, mas a tinta que está em suas mãos nunca sairá. Muito bem, então diga-me o que você consegue fazer. Não alimentamos inúteis por aqui. Ele disse que consegue fazer explosivos. Bem, parece que aquela alquimia que você aprendeu finalmente está sendo útil, não é? Bem, realmente precisamos de uma equipe de demolição no momento. Espera aí, não entramos em contato com um especialista em demolição de Mondstadt? Por que deveríamos contar com ele? Ah, você está se referindo a ela? Então, Muninga recebeu uma carta de desculpas logo essa manhã, dizendo que a criança explodiu o fogão de um lugar chamado Caçador de Cervos e ficou de castigo por conta de. Cara, a gente ia chamar a Klee! Nossa, ia ser muito legal, mas a Klee já está confirmada aí na Zuma, né? Mas. Nossa, ia ser muito bacana! Até mesmo o guardião dela, eu acho, um sujeito denominado Capitão da Cavalaria, eu acho, de qualquer forma, ele também ficou de castigo, ele deveria vir junto com ela. O Albeiro? Eu não sei o que tudo isso significa, talvez seja algum tipo de código para as pessoas de Mondstadt, de qualquer forma ele não virá. Quem poderia ser? Deveríamos chamar isso de sorte ou azar? Ah, então até mesmo você acha isso, F? Bem, eu acho que é o seu dia de sorte, Clitofo. Venha, Zikong, o Clitofo. Nossa, não sei falar mais o nome da turma aqui, é de Mondstadt, então ele não está tão longe do que estávamos procurando, ele servirá. Obrigado, Jinho. Muito obrigado. Então acho que eu sou membro da equipe agora? Só quando você tiver provado seu valor. Bem, eu não confio nem um pouco nesse sujeito. A equipe de demolição é de extrema importância. Vidas estão em jogo. Estamos entregando isso a um ladrão de tesouro? Ah, para de reclamar tanto. Eu conheço esse sujeito há muito mais tempo que você. Ele não é uma pessoa ruim, ou pelo menos, nunca teve coragem de ser. Apenas dê um tempo a ele. Então, além de conhecer novos amigos, vocês vieram por algum outro motivo? Bem, os caminhos para os níveis mais baixos estão bloqueados por pedras, então vamos ter que usar o canhão Demolho Montanhas para liberá-los. Canhão Demolho Montanhas? Nem a pau, eu vou dublar risadas aqui. Ah, do que você tá rindo? Ah, muito engraçado. Ufa, desculpa, quero dizer, pode me chamar de antiquada, mas no departamento de engenheiro sempre chamamos isso de mecanismo de explosão à distância segura modelo 2156. Mas acho que canhão Demolho Montanhas serve também, é um nome adorável. Se você quer usar aquele canhão, bem, é uma pena que eu não faço parte da equipe de demolição. Eu tenho que cuidar do acampamento. Mesmo assim, eu ainda acho que você deve ser capaz de encontrar o manual por perto. Ah, certo, eu também acredito que as chaves para a instalação devem estar escondidas separadamente em dois mecanismos de filtração de água distintos. Deixe-me marcá-los no mapa para você. Espere, o quê? É a mesma coisa que esconder as chaves da casa debaixo do tapete. Que tipo de medida de segurança é essa? Bem, você diz, mas o despenhadeiro não é exatamente o local onde pessoas normalmente possam acessar, mesmo se pessoas com outras intenções entrassem. Não é exatamente provável que elas imediatamente pensariam em procurar essas duas chaves em locais óbvios assim, não é mesmo, amigo ladrão de tesouros? Bem, Erg realmente não foi capaz de encontrar as chaves do depósito. Erg? O que é que aquele idiota não conta? Mas enfim, preciso continuar trabalhando nesses mapas, então vou deixar Clitofo com vocês. Você não está preocupada sobre ele? Vou ficar de olho nele. Quem sabe se ele tem algum plano malicioso contra nós? Mesmo que Jin-Woo confie nele, não vou baixar a minha guarda. Eu não ficarei tranquilo enquanto ele não estiver nas mãos dos Minilith. Fique de olho nesse cara. Nem mesmo lhe deem a chance de tentar fazer qualquer coisa. Tudo bem, agora que você sabe onde as chaves do depósito estão, não me incomode mais, entendido? Porra! A propósito, Steph, você deve ter visto algumas pedras lumen brutas no caminho, não é? Se precisar, venha me procurar. Querei refiná-las para você. Elas são muito úteis como condutores por aqui. Elas parecem ter o poder de impedir o avanço daquela substância preta, como se fossem grandes inimigos agora. O princípio de como isso funciona, eu não faço ideia.
O que eu posso dizer? Não sou exatamente muito inteligente fora da minha profissão, mas quando você ver aquela coisa, você vai entender. Talvez o boss novo. Então, tá, viagem ao centro. É, continuamos. Será que é viagem ao centro da Terra, tipo referência? É viagem ao centro da Terra, né? Aquele filme. Eu acho. Cara, tá aqui perto. Cara, a garganta já tá pedindo arrego, mano. Eu fui muito burro, cara. Eu continuei fazendo a missão. Eu poderia fazer a dos Arcontes, cara. Pelo menos a Arconte já tem dublagem. Pelo menos a luz parou de piscar, mano. Tomara que não caia. Gostei dessa da música. Filtro d'água, uma coisa grande? Cara, não vai ter bicho aqui? Onde é que a chave fica? Tipo, eu tô vendo o brilho aqui em cima. Ah, era só quebrar, gênio. Uau, quem esconderia a chave em um lugar como esse? É, né, Paimon? Tá. Mas a chave tá num lugar mais abaixo. Tá, é aqui mesmo. Às vezes eu tenho muito medo de estar indo pro lugar muito errado. Porque esse mapa aqui, cara, é doideiro. Uma hora o objetivo tá muito em cima, outra hora tá muito embaixo. É um pouco difícil de se acostumar aqui a exploração. Nossa, olha só que lugar mais pirado. Me faltou palavras. Os caras estão curtindo a dar martelada no meu corpo. Adora. Caralho, era um inseto da sorte do Nuncinho Kim, mano. Really? Pensei que esse negocinho quebrava. Aqui. Não. Será que tá em outro lugar? Aqui. Caramba, hein, mano? Que lugar mais estranho pra esconder a chave. Né? Cara, olha aí, andando na corda do sentimento. Loucura. Caralho, mais. Cara, foda que não dá pra dar dash nisso aqui. Minha Yaka. Cara, eu devia mudar pra Fischer. Vou jogar no modo hardcore aqui, de não poder dar dano crack. Ué, um baú. Até me assustei. Por que tem dois lugares marcando? Ah não, o outro é uma quest pra catar. Toma aí, cara, você quer bolas? Encontramos as bolas de canhões, eles estão em perfeito estado. Como estão os detonadores? Nada bons, não pode ser mais... O quê? Não podem mais serem usados. Como isso aconteceu? Os detonadores foram desenvolvidos para que fossem ativados por uma reação elemental gel, mas as anomalias aqui embaixo devem tê-los afetado. Os catalisadores elementais gel dentro desses detonadores se transformaram nesse estranho cristal azul, então são completamente inúteis. Bem, isso não é nada bom, não estávamos preparados para algo tão estranho. Bem, definitivamente houveram palavras que a Paimon não entendeu nada. Então, o que aconteceu com as bolas de canhão sem detonadores? Hã? Essa não é exatamente uma boa pergunta. Como é que é? Paimon não consegue te ouvir. Nada, só estou dizendo que sem os detonadores nenhuma dessas bolas de canhão explodirá, mesmo que você fique chutando elas que nem bolas. Pois, hã? Bem, o detonador é o que faz o material explodir, sabe? O detonador reage com o gel e com o conteúdo das bolas de canhão, então, boom, não é? Sim, boom, mas sem o detonador essas bolas de canhão não vão explodir. Ah, cara, a gente já entendeu, velho. Mas as reações gel em si não são inertes. Sim, isso é conhecimento básico da alquimia. Entretanto, a energia potencial dos elementos é algo bem difícil de deduzir. Eu só usar gel, não. Por exemplo, se você comprimir as partículas elementais gel de forma que elas ficassem bem condensadas dentro de um pequeno recipiente, as reações elementais gerariam uma força explosiva considerável. Bom, isso lembra a Paimon das curiosas habilidades usadas pelas pessoas com visão gel. Então onde eles esconderam todos esses elementos gel que usam? Os princípios funcionam de forma diferente para usuários elementais.
é algo completamente diferente de como os mineradores em Liyue fabricam detonadores temporários. Como o ladrão de tesouro demonstra de como você sabe isso tudo melhor que as pessoas de Liyue? Quer tentar adivinhar? Mano, eu vou dar um murro nesse cara. Já podemos usar o nosso... Exato! Então, tem alguma forma de trocarmos os detonadores? Bem, se você confia em mim, eu posso fazer um detonador simples bem aqui nesse balcão de síntese. Sabe de uma coisa? Não é que eu não confio em você, mas você é um ladrão de tesouro, não é um minerador, então o que poderá dizer que você não vai acabar explodindo a gente? E mesmo se a Paimon confia em você, não significa que a Sephira... Bem, estamos contando com você. Mas aí eu não disse que... Está tudo bem, para de explicar. Paimon desiste. Eu duvido que ele arriscaria acabar se explodindo junto. Você quer saber a opinião de Paimon? É assim que os vilões das histórias pensam. Está bem, não custa nada ver o que ela vai dizer. Muito bem, Clitofo, vai em frente. Na verdade, não é difícil, só tem alguns pequenos riscos envolvidos caso esteja preocupado. Só precisaremos de uma garrafinha de óleo essencial de imobilidade com o dobro da densidade normal. Isso é algum tipo de poção? Exato, como eu disse anteriormente, uma poção com o dobro da densidade também pode servir como catalisador para uma explosão elemental. Eu usei esse princípio para destruir alguns túneis quando estive com os desculpa, esquece o que eu disse. Está tudo bem, a gente realmente não liga sobre seus dias como ladrão de tesouro. Se eu puder perguntar o quão pequeno é esse risco? Bem, se uma explosão acidental acontecer e ela é possível, considerando a natureza instável dos óleos essenciais concentrados, a explosão não deve ser capaz de alterar as estruturas geológicas drasticamente. Ah, então uma explosão bem pequena. Tudo bem, Paimon não está tão preocupado. Dito isso, qualquer matéria orgânica dentro da área de explosão pode sofrer desintegração, rupturas, vazamento, separação e... Vai ser uma bagunça. Paimon não entendeu, mas certamente parece assustador. Nós temos escudo. Kejiv instalou um balcão de síntese no acampamento, mas primeiro podemos tentar seguir a fórmula para fazer os óleos essenciais aqui. Se você não tiver material suficiente, pode obter óleos essenciais de outra forma. Então, poderemos continuar. Por favor, fique com a fórmula. Basta seguir... Porra, é eu que vou ter que fazer o bagulho. De qualquer forma, tenha cuidado ao andar por aí com o óleo. Se você balançar ele demais ou derrubar sem querer, pode causar explosão. Quer dizer que eu não posso levar dano, correr? Está bem, eu entendi. Pare de tentar nos assustar. Por que não? Tá. Olha esse céu. Tá, trovejando. Tá, eu tenho que terminar esse vídeo o mais rápido possível. A primeira brecha que eu tiver aqui pra acabar... É esse óleo. Tá, tá aí o mulambo. Então, como foi? Você conseguiu terminar e fazer o óleo essencial de imobilidade? Como conseguimos? E também cuidamos direitinho dele. Aqui está. Porra, mano. Isso, continue assim. Não balance com calma. Muito bem. Parece que vai ser suficiente agora. Só precisamos colocar o detonador na bola de canhão. Então, faz algumas preparações e coloca o detonador nas bolas de canhão. Certo, sim, está bom. Tenha cuidado. Não sai balançando isso por aí ou as coisas podem dar muito errado. Estou de volta com o novo mapa. Vamos dar uma olhada. Cara, a gente... Fico realmente agradecido. Bom trabalho. Ah, não. Não foi nada. Cara, tem um periquito ali. Feliz de poder ajudar. Como estão indo as coisas contigo? Você encontrou as bolas de ganho? Ei, cuidado. Essa daí já tem um detonador. Se você balançar demais, a gente vai se dar muito mal. Ei, quando você ficou tão arrogante? Se fosse você que estivesse segurando uma bomba, também estaria soando meio bravo. Isso é uma ameaça? Você já parou de esconder seu lado ladrão de tesouros ou vai nos explodir agora, vai? Qual é? Eu já falei, bombas não discriminam. Se você... Que frase é essa? Se você continua desse jeito, eu não acho que vai importar se eu quero explodir você ou não. Não é como se pudesse ler a sua mente. Quem sabe que tipo de coisa você está pensando? Esses ladrões de tesouro são todos iguais. Mentes criminosas com um pensamento criminoso. E agora você até mesmo tem uma bomba. Ótimo. Mas e daí? Se eu tivesse em suas mãos, você já teria explodido a gente 30 vezes. Vocês são crianças por acaso? Parem com isso. Desculpe, apenas não confio nesse... Tá, já entendi. Ruim, tudo bem, eu não respeito alguém que assusta com qualquer sombra que vê. E vocês sequer estão me ouvindo? Tá bem? Por favor, diga. Então, eu não estou pedindo pra vocês confiarem uns aos outros, nem nada. Eu sei, mas ele... Caralho, me escutem! Vai cair a luz aqui, eu quero acabar vindo. É verdade, ele não estava por perto pra ver a gente trabalhando naquela bomba, afinal de contas. Por favor, escute! Mas se vocês não trabalharem juntos, não vamos chegar a lugar nenhum. Caralho. E é tudo que eu tenho a dizer. E vamos se foder. Ó, o Zef realmente ficou irritado. Vamos parar logo com a discussão, certo? Como que vocês podem conversar com calma, já que eu colocaram uma barreira entre vocês duas antes de começar a conversa? Somos da mesma equipe da exploração. Por favor, parem com a briga. Eu vou operar o canhão... não sei o que. Eu quero. Que? Então eu vou ficar no acampamento. Eu não me entenda mal. Eu também gostaria de ir com você, mas acho que Jin-Woo também precisa da minha ajuda. Eu também fiquei muito grato por ela me deixar ficar. Não tem problema com o Seth. Disse que confiarei em você, não é como se eu não confiasse antes, mas...
Bem, vamos logo antes que vocês comecem a discutir de novo. Tá, liberou mais uma parte do mapa. Caralho, mano, mapa maneiro. Bonitão. Ah, vamos lá explodir antes que a luz aqui caia e eu chore. Voltando aqui, eu tô no dia seguinte gravando. Quer dizer, não era o dia seguinte, mas era de madrugada. Porque começou uma tempestade do caralho, caiu a internet e voltou só agora. Então, tamo voltando aí com a parte 2. Eu ia encerrar e fazer uma parte 3, ia ficar muito longo nessa missão. Então, eu tinha vindo aqui e eu não li, mano. Foda-se, cara. Guia de sinais à distância de segurança do dispositivo explosivo. Lanterna de altura baixa, tremeluzir de alta frequência. Lanterna de altura média, tremeluzir de baixa frequência. Oh, tá, entendi. Lanterna de altura alta, tremeluzir de baixa frequência. Uma Pokémon não está entendendo. Tá, eu tô. Deixa eu ver só primeiro. Tá, altura baixa é igual ao alto. E altura média é igual baixa. E altura alta é igual baixa. Tá. Baixa é alto, média é baixa e alta é baixa. Eu acho que é isso. Como eu sei que isso aqui é médio ou baixo? Pra mim... Ah, são três aqui. Pra mim é médio. Então é baixo. Eu acho. Tá, não, é só uma frequência, pelo visto. Tá, tem mais. Caralho, um bagulho ali fez um... Sei lá, parece que saiu um bicho ali do chão, mano. Ai, caralho, me perdi. Mano, esse vídeo aqui deve estar longo pra caralho. Eu queria ter feito a missão dos Arcontes. E o último tava pra cá, mano. Aí é foda. Tá, aqui tá o último. Caralho, no meio do... Será que funcionou? Só que falta eu tenho que ficar mudando as frequências, velho. Pelo que eu vi, o primeiro só tinha uma frequência, já o segundo... Eu espero que... Esteja tudo funfando. Lanterna de altura baixa, tremeluzir de alta frequência. Lanterna de altura média, tremeluzir de baixa. Tá, tá, então a primeira é alta, a do meio é média e a lá é baixa. Tá, tá, o último é alto e o resto é tudo baixo. Tá, isso aqui é frequência baixa. Tá, esse aqui tá alto, então eu só tenho que modificar esse aqui por último. Não, esse aqui é alto. Baixo, tá. Então o último, então, é alto. Tá, consegui. Agora devemos ser capazes de carregar as bolas de canhão. Tenha cuidado, o detonador já foi colocado. Se soubéssemos que teríamos que fazer isso, devíamos apenas ter instalado o detonador e canhão tudo de uma vez só. Isso é água passada, pai, mano. Me dê uma mãe... Nossa, você fala mãezinha. Me dá uma mãozinha, você cai a canhão. A dislexia é a tristeza. Tá. E finalmente a gente vai poder usar. Tá. Eu acho que deu certo. Deu certo, olha, Seth, conseguimos. Ah, que bom, acertamos. Muito bem, Zygion. Clitofo superou as nossas expectativas. Fomos injustos com ele. É. Eu tava certo, viu? Assim, você estava certo. Eu fui muito precipitado. Paimon se pergunta o que está por vir. Oh, é assustador, mas também emocionante. Vamos seguir em frente? Vamos. Tá bom, né? Vamos seguir a saga. Baú luxuoso! Então tem baús aqui, que delícia! Tem um dragarto ali, full pistola. Foda que eu não tenho como dar dano pro Ayaka, velho. Fico triste.
que não para de pular, né? Pra qual caminho agora? Caralho, mano, doideiro. Cara, é muito bonitinho esse Cecily, mano. A coloração dele. O túnel longo também foi escavado pelos mineradores? Esse túnel leva até o local daquele cristal curioso, mas logo após, quando o túnel foi... Não sei, normalmente deviam ter abrigos, áreas de descanso, mas como você pode ver... dizem haver túneis ainda maiores e cavernas irregulares. Só acredito vendo. Cara, é foda que a legenda, né, mano? Será que chinês é rápido pra caralho? Por isso que a legenda é assim, mano? Meu Paimon sente algo de errado, é... algo não pertence aqui. Foi aqui que os mineradores desenterraram esse cristal. Caralho! Nossa, que da hora, velho! Depois que os mineradores descobriram isso, pedras Lumen começaram a aparecer em todos os cantos do despenhadeiro. Isso não pode ser uma coincidência. Pelo jeito que ela flutua e pela forma das peças restantes, ela é muito parecida com os fragmentos da espinha do dragão que a Yushi uma vez mencionou. Será? Sim, estou falando daqueles fragmentos que você encontrou antes. Talvez eles também sejam inossoravelmente atraídos para se unirem com um fragmento maior em algum lugar. Ou talvez alguma civilização antiga desconhecida esteja dormindo aqui. Assim como as catacumbas antigas da espinha do dragão, o que você acha? É totalmente possível. Recentemente, a estrutura geográfica no despenhadeiro tem mudado cada vez mais rápido. A substância escura que você viu cobrindo as rochas só começou a aparecer em todo lugar recentemente. Não tenho certeza, mas acho que essas coisas estão relacionadas. A lama, a luz brilhante, esses fragmentos de cristal flutuante. Mas por que você acha isso? Bem, é porque todos eles fazem se sentir meio incomodado. É como ficar enjoado numa carroça ou perder seu senso de direção em meio a uma tempestade em um navio. Sério, pai, moço, se sente normal. Dai jogo! Agradeço pela preocupação, mas estou bem, já tive bastante tonturas ou enjoos, vou ficar bem. Por favor, cuide-se. Obrigado. Ah, sim, você percebeu que há três dispositivos estranhos ao redor do cristal? Acho que é preciso investigá-los primeiro. O que você acha, Zef? Mais uma partezinha do mapa aí, mano. O mapa vai se abrindo, cara, bem legal. Tipo, a gente vai explorando o mapa com a cartógrafa. Isso é bem maneiro. Tá, tem um cristal ali do amor da sensação. Tem um... Ué, eu passei por um ali, mano. O cara tá cego. O cristal, o que mais tem aqui? Porra! Cara! Cara, na moral, subir nesse guindaste aqui é a lástima. Olha isso! Ai, caralho. Puta que pariu, mano. Luz fluorescente. O condutor de pedra Lumen poderá liberar sua energia quando atingir determinado nível. Destruindo as ravinas lamacentas e as lamas pretas próximas, é necessário um condutor de pedra Lumen mais forte para poder destruir as ravinas lamacentas nível 2 que possuem maior dureza. Será que eu consigo? Desculpe, o ar aqui é um pouco rarefeito. Você realmente vai tocar nessa coisa? Não parece uma boa ideia. É. Eu já perdi minha carga aqui, mas... Será que a... Tem que estar... tunado? É, porque eu não posso quebrar isso aqui. Bom, então... Infelizmente, vou ter que dividir essa quest em uma terceira parte, uma... Puta numa quest. E bom, eu vou jogar em off aqui, melhorar o meu cristal, né? Dar uma exploradinha. Mas não muito. E bom, é isso aí. Vou ficar com o vídeo. Foi mal pelo atraso. Eu disse que ia sair muitos vídeos hoje, até a quest do Ayato, mas choveu aqui, a internet demorou pra voltar e eu tava podre de sono. Mas bom, é isso aí. A gente se vê no próximo episódio. Um beijo, abraço e eu fui. Falou.